Olá, meninos e meninas aí do quinto ano, olhem só, estamos aqui, não é? Juntos para começarmos mais uma videoaula, para darmos continuidade aí aos estudos, à exploração de assuntos, de explicações, de orientações, para que você, mesmo aí de casa, consiga concluir as suas atividades. Vamos lá saber, ó, sobre o que nós estudaremos na videoaula de hoje. Vamos lá, turma? Olhem só. Nossa aula agora, ela é de linguagens, e nesta aula de linguagens nós vamos estudar sobre literatura de cordel, ou melhor, nós vamos continuar estudando sobre esse gênero textual popular, tão importante, faz parte aí da cultura nordestina, que enfatiza a cultura nordestina, que trata de assuntos relacionados ao cotidiano, às vivências do nordestino, e faz com que a cultura e os conhecimentos do Nordeste sejam divulgados, sejam explorados através de um tipo de texto, de uma estrutura de texto poético tão bonito. Vamos lá conhecer um pouco mais sobre literatura de cordel? Para iniciarmos aí, não é, os nossos estudos, né, continuarmos com os nossos estudos sobre literatura de cordel, eu trouxe aqui um vídeo. Lembra aí da aula anterior, quando a gente começou a estudar sobre literatura de cordel, que a Pau deixou um link para que vocês acessassem, não é? E fizessem aí a observação de um vídeo que traz aí O Sumiço do Nordeste, Dia do Nordestino, Causos de Cordel, e aí tivessem conhecimento desse outro gênero textual. Então vamos lá observar o vídeo que a Pau pediu que vocês assistissem, né, e observassem na aula anterior. A gente vai assistir a aula agora e, a partir disso, darmos início aí aos conhecimentos que nos esperam na videoaula de hoje. Então, vamos lá para começar de olho no vídeo. Teve um tempo que o Nordeste sumiu do mapa. Já faz muito tempo. E é bem capaz que pouca gente se lembre. O Nordeste estava lá no seu cantinho, num bolinho com seu ninguém. Mas, de repente, o povo começou a dar falta das coisas. Dona Maria não viu sua cuscuzeira. Seu Zé não encontrou seu gibão de couro. Pio procurou sua viola e nada. Ana Maria não achou sua saia rodada. E Joãozinho não viu seu folheto de cordel. Foi uma danação daquelas que eu não gosto nem de pensar. Nunca ninguém quer adivinhar que um negócio daqueles ia acontecer. Todo mundo procurava alguma coisa dentro de casa e não achava em canto nenhum. E quando se ia perguntar se alguém sabia de alguma novidade, aí é que o desmantelo começava. Era um povo falando feito paulista, feito carioca, feito mineiro, feito goiano, feito gaúcho. Não tinha um cristão ali que falasse algum sotaque nordestino. Aí, teve gente que se assustou e resolveu voltar para casa. Mas cadê a casa de taipa? Cadê o curral e a roça? Tinha sumido, foi tudo e ninguém viu. Já não tinha Alagoas, nem Bahia, nem Ceará, nem Maranhão, nem Paraíba, nem Pernambuco, nem Piauí, nem Rio Grande do Norte e nem Sergipe. Era tudo um nada. O Brasil não tinha mais o Nordeste. Quem olhava de longe dizia logo, para aquele lado tudo é norte. Logo, o povo começou a ir embora e teve gente que tentou fugir e não conseguiu. Mas o maior estrago estava na história do povo. Se alguém perguntasse onde o Brasil tinha sido descoberto, diziam que tinha sido lá para o lado do norte. E se perguntasse quem era Lampião, o povo dizia que era um negócio para clarear as coisas. E na hora do almoço, ai daquele que pedisse um pouco de farinha. Ia ter que comer uma papa de trigo junto com o feijão. Não tinha esse que salvasse o Nordeste daquela situação. De advogado, vereador, governador, presidente, nenhum lembrava do Nordeste. E olha que teve gente que achou foi bom. Dizia, já foi tarde. Aquele bando de morta-fome que só faz peso na terra. Depois vinha outro mais burro ainda que falava. Terra seca aquilo lá. Não dava nada mesmo. E quando tudo parecia perdido, foi que ouviram uma voz forte. E logo chamou a atenção do povo do Brasil.
Era um cabra vestido feito cangaceiro e feito vaqueiro, e segurava uma sanfona nos braços. Ele contava as histórias do Nordeste e cantava um monte de coisa de lá. E era uma coisa mais bonita que a outra. Tinha hora que era engraçado, mas tinha hora também que era muito sério e às vezes dava até vontade de chorar. Mas olha, era um negócio que empolgava o povo. E tinha uns que saía até dançando. Muita gente parava para ouvir aquele homem. E foi aí que o povo começou a se lembrar daquelas terras. Sentia um cheiro de saudade que só quem estava longe de casa podia sentir. E a música só conhecia quem era nordestino. E foi aí que as terras começaram a aparecer de novo. Apareceu Sergipe, Rio Grande do Norte, Piauí, Pernambuco, Paraíba, Maranhão, Ceará, Bahia e Alagoas, e cada um estado com seu jeitinho voltou. Joãozinho achou seu cordel. Ana Maria dançou com sua saia rodada junto da viola de seu Bill. Seu Zé montou no seu cavalo com seu gibão de couro. E olhe, Dona Maria fez um cuscuzinho com charque daquele de dar água na boca. E foi assim que o Nordeste voltou pro mapa do Brasil. Pronto, ao assistir o vídeo aí, que é um caos, né? A gente observa aí a necessidade, né? A necessidade de reconhecermos a importância do Nordeste. O caos relata uma história onde o Nordeste desaparece e, junto com o desaparecimento da expansão territorial, da extensão territorial correspondente aí aos estados que compõem a região Nordeste, some também, desaparece também elementos culturais que fazem parte aí do modo de vida, né, dos costumes dos nordestinos. A intenção do texto é fazer com que se valorize, né, todos esses elementos formadores da cultura nordestina. Mas o que é esse texto, que é um caos, né, em relação com a literatura de Cordeiro? Quando a gente observa, né, todos os dois gêneros, aí, tanto a literatura de Cordeiro quanto os causos, são gêneros populares que enfatizam a cultura, que enfatizam as vivências e o modo de vida das pessoas, relatando acontecimentos do cotidiano. Então, muitos causos populares, que também são literaturas populares orais, servem de base para a criação das literaturas de Cordeiro. Então, é comum muitos causos, né, assim como esse, que enfatiza, que valoriza o Nordeste, servir de base para a produção, para a escrita, né, para a produção de uma literatura de Cordeiro que já possui uma organização estrutural diferente. Podendo até falar do mesmo assunto, né, que é a valorização do Nordeste, mas de uma forma diferente, porque a gente já observou que a estrutura, que a organização da literatura de Cordeiro obedecem aí a rimas, a formação de versos, de estrofes, possuindo aí uma estrutura, uma organização de palavras diferentes aí dos causos populares. E aí, para perceber, né, essa estrutura diferenciada da literatura de Cordeiro, eu trouxe aqui um trecho de uma literatura de Cordeiro escrita aí pelo cordelista contemporâneo Braulio Bessa, que vai falar também aí da importância, né, das vivências e das pessoas nordestinas, aí enfatizando toda a importância e relevância desse povo tão bonito de se apreciar. Então vamos lá. Sendo eu um aprendiz, a vida já me ensinou que besta é quem vive triste, lembrando que faltou, magoando a cicatriz, e esquece de ser feliz por tudo que conquistou. Afinal, nem toda lágrima é dor, nem toda graça e sorriso, nem toda curva da vida tem uma placa de aviso. E nem sempre o que você perde é de fato um prejuízo. O meu ou o seu caminho não são muito diferentes. Tem espinho, pedra, buraco, a morte atrasar a gente. Mas não desanime por nada, pois até uma patada empurra você para frente. A gente pense, né, e que a gente lembre através aí tanto do caos quanto dessa literatura de Cordeiro, a importância que o nordestino tem. Sempre é enfatizada a seca, né, o sofrimento, mas a gente precisa perceber a força, a resistência do povo nordestino
é muito maior, muito superior a todas as dificuldades que esse povo vive, inclusive aí nas suas contribuições de conhecimento e de riqueza cultural para todo o Brasil. E aí, para dar continuidade, a gente vai revisar um pouquinho aí sobre o que é cordel, sobre o que é esse gênero textual tão interessante, tão bonito, né? Tão poético, que precisa ser valorizado e apreciado. O cordel é um gênero literário popular que apresenta a poesia impressa e divulgada em folhetos. O próprio nome cordel aí está relacionado à forma como esses folhetos são expostos normalmente, né? São vendidos aí nas feiras, que é pendurados aí numa corda. O nome literatura de cordel tem justamente origem na forma como esses folhetos são vendidos. A literatura de cordel teve início no século XVI, quando relatos feitos oralmente pelos trovadores passaram a ser impressos. Então, a literatura de cordel ela surge primeiro como um texto oral, né, passado aí pelas pessoas através da oralidade, em muitas situações acompanhados de instrumentos musicais, mas que a partir do desenvolvimento da escrita começaram a ser escritos, reproduzidos e divulgados em pequenos folhetos pendurados num varal para o conhecimento de todos. E chega aqui ao Brasil trazido pelos portugueses. Então, o cordel é aí uma herança cultural dos portugueses para o nosso Brasil. E aí, quais são as características, como esse texto ele é apresentado? Suas ilustrações são feitas através das xilogravuras, que são essas gravuras aí, às vezes só utilizando o preto, né, e o branco, mas também podendo aparecer em colorido. Escrita em versos com métrica e rimas, confere musicalidade aos versos, herança aí das trovas medievais. Como a Pró falou, né, as trovas, os trovadores, oralizavam esses textos em muitas situações acompanhados de instrumentos musicais. Então, as rimas e a musicalidade é uma característica presente na literatura de cordel e que, neste caso, né, era acompanhada aí pela música, pelo fundo musical de instrumentos musicais. Hoje em dia, né, eles não se utilizam mais esses instrumentos musicais, mas a musicalidade, a rima, a combinação dos sons, ainda é possível, ainda faz parte das características estruturais dos textos aí de literatura de cordel. E aí eles utilizam uma linguagem simples, uma linguagem informal, com expressões regionais, porque trata justamente de lidar, né, de falar, de contar atividades, ações, acontecimentos do cotidiano, da vivência das pessoas de determinado lugar, em determinado tempo. E aí, qual é a importância desse tipo de texto, desse gênero textual? É a literatura de cordel uma fonte de preservação da identidade regional e folclórica. Por tratar de assuntos do cotidiano, assuntos regionais, por enfatizar e destacar os aspectos culturais de determinados grupos sociais, a literatura de cordel ela passa pelos tempos, não é? E aí são transmitidas, são passadas, e fazem com que essa identidade cultural ela permaneça, mesmo se passando aí muitos anos. Trazem informação e oportunidade de crítica e também de conscientização popular, porque além de enfatizar os aspectos culturais, podem tratar de diversos assuntos sociais, políticos, econômicos, que as pessoas estão ali vivendo ou que viveram em determinado tempo. Então, eles podem tratar... trazer em seus versos, em suas combinações de rimas, de palavras, diversos assuntos, inclusive assuntos, né, a serem passados para as pessoas, para darem a essas pessoas conhecimento e oportunidade de formação de opinião. Os cordéis, eles estimulam e aumentam o hábito e o interesse pela leitura. Por ser um texto musicado, né, com ritmo, com a presença de rima, normalmente é apreciado pelas pessoas, porque tem uma linguagem também simples, uma linguagem popular, que retrata o cotidiano. Então, acaba trazendo um interesse muito grande por várias pessoas
que procuram em uma leitura agradável, né? Sendo uma leitura que enfatiza as questões sociais, que trata do cotidiano, com uma beleza poética muito grande, que emociona, mas também que incentiva aí, a leitura para leitores menores, né? Para crianças e para outros públicos também, principalmente aí o público adulto. Sua principal função social é de informar, ao mesmo tempo que vai divertir os leitores, sendo aí um entretenimento produtivo, por justamente fazer com que opiniões sejam formadas através dos assuntos tratados na literatura de Cordel. Lá por trás dessa imagem para a gente observar aí é justamente a imagem de uma xilogravura, que são as ilustrações utilizadas na literatura de Cordel. E aí, enfatizando aí a definição, né, desse tipo de ilustração, da xilogravura, para colocar a pergunta ali, o que é xilogravura, né? Xilogravura é uma técnica de impressão muito antiga que consiste numa gravura na qual se utiliza uma madeira como matriz, possibilitando aí a reprodução da imagem gravada sobre papel ou outro suporte adequado. A xilogravura ela é produzida numa espécie de carimbo, como se a madeira ela fosse esculpida naquele desenho, naquela imagem que se quer representar. E aí, na junção desse carimbo com a tinta, né, se coloca, se imprime ali no papel que está sendo utilizado para impressão também dos versos da literatura de Cordel. E é importante a gente perceber que a xilogravura é a ilustração oficial da literatura de Cordel, mas ela também aparece em outras expressões artísticas, né, de objetos, de arte, né, de exposições de arte, também relacionadas ao Nordeste, e que não só os textos de Cordel, mas podem aparecer também objetos de decoração. E aí existem alguns cordelistas que se destacam entre os cordelistas do Brasil. A gente já ouviu falar em Patativa do Assaré, a promotora do Aibraulio Bessa, que é um cordelista contemporâneo, né, que está presente aí no nosso período, que convive, que divulga aí os seus cordéis no nosso tempo, né? Mas existem vários nomes de nordestinos, de escritores cordelistas que destacaram esse tipo de texto, esse gênero textual, fazendo com que ganhasse importância cultural e também histórica entre os diversos textos que são divulgados no nosso país, compondo aí principalmente a literatura popular. E aí os autores da literatura de Cordel são denominados cordelistas. Segundo pesquisas atuais, estima-se que há no Brasil cerca de 4 mil artistas em atividade. E aí, desses 4 mil, alguns nomes ganham destaques, né, por terem aí seus cordéis com maior divulgação, com maior conhecimento. E aí, a Pró colocou uma lista com alguns desses nomes que se destacam entre os diversos cordelistas presentes no Brasil. E aí, tem alguns nomes: Apolônio Alves dos Santos, Cego Aderaldo, Cuica de Santo Amaro, Guepuan Vieira, Firmino Teixeira do Amaral, João Ferreira de Lima, João Martins de Ataíde, Manuel Monteiro, Leandro Gomes de Barros, José Alves Sobrinho, Homero de Rego Barros, Patativa do Assaré, Antônio Gonçalves da Silva, Theo Azevedo, Gonçalo Ferreira da Silva, João de Cristo Rei. Lembrando aí que entre esses nomes existem aqueles, né, que já morreram, que não estão mais no nosso tempo, mas também alguns que ainda estão vivos aí divulgando, né, os seus cordéis. Mas aí falando em cordelista e falando da importância do cordel, a Pró não poderia deixar de citar, não é? Este homem aqui, ó, esse cordelista de Feira de Santana, o cordelista Jurivaldo Alves, destacando aí que em Feira de Santana o cordel é reconhecido como patrimônio cultural do município através de um projeto de lei. Então, o cordel é destacado como um tipo de texto, como uma literatura muito importante no destaque cultural da nossa cidade. E aí, o cordelista Jurivaldo Alves é o responsável, né, pela venda, pela divulgação desse gênero textual lá no mercado de arte. Se você quer comprar aí, ó,
cordéis, se você quer ter acesso aos cordéis, não só os cordéis mostrados aqui na videoaula, mostrados lá na escola, mas ter acesso ao cordel ao vivo, né, em sua mão, de forma física. Você pode ir até aí, o Mercado de Arte de Feira de Santana, e adquirir os vários exemplares que estão lá expostos, sendo vendidos aí por Jurivaldo Alves. Então, aqui no município, o cordel tem como principal incentivador, folheteiro e cordelista, Jurivaldo Alves. Nascido em Baixa Grande, em 1946, desde a adolescência ele se tornou entusiasta do cordel. E ele não só escreve cordel, como também responsável pela venda, né, e divulgação desse gênero textual em diversas situações, não só lá no mercado de arte, mas em outros eventos onde essa literatura popular está em destaque, está em evidência, está sendo mostrada às pessoas, para que outras pessoas tenham conhecimento aí desse gênero textual. E aí, como é que a gente escreve um cordel? Olhem só. Aí, como é que a gente vai produzir um cordel? Quais são os passos necessários, né, para que esse gênero textual ele aconteça, ele saia aí do nosso pensamento, se transforme em palavras escritas e se organize entre a estruturação de um texto? Primeiro passo aí é escolher o tema, é saber sobre qual assunto o seu cordel vai falar. Outro passo é pesquisar sobre o tema ou reunir o máximo de informações que você conseguir sobre o que deseja escrever. A gente não vai conseguir escrever sobre algo que a gente não conhece. Então, além de escolher o tema, nós precisamos pesquisar, estudar sobre aquilo que se quer escrever. Tente esboçar o esqueleto do texto. Então, fazer uma introdução, um desenvolvimento e uma conclusão. Apesar de ser escrito em versos, né, de organizar estrofes, os cordéis eles possuem um roteiro. Então, eles possuem um início, né, um meio e um fim, porque eles contam aí determinadas histórias. Então, você precisa ter essa estrutura em mente, né, percebendo aí como é que você vai começar e também como você vai prosseguir e finalizar o seu texto, a combinação dos seus versos, a formação das estrofes. Então, criando um roteiro escrito ou apenas na sua mente, no início, meio e fim do texto, aí você depois vai transformar essas informações em poesia. Busque inspiração, concentração e esteja preparado com lápis, papel, caderno ou até mesmo com celular ou computador, caso você deseje aí digitar em vez de escrever. Para quando a inspiração vier, você começar a escrever, né, à vontade, as ideias surgirem aí em sua cabeça, que você esteja aí preparado para escrever, para transformar suas ideias em palavras. Além disso, tenha em sua mente o conhecimento básico da estrutura de um cordel. Então, a gente precisa entender que o cordel ele é formado aí por estrofes, né, e estrofe ou estância são os grupos de versos que apresentam sentido completo. E, no caso da literatura de cordel, essas estrofes elas são organizadas de forma particular. Podem ser quadras, quando a estrofe aí tem quatro versos, que aí não é muito usada. Pode ser sextilha, que é quando a estrofe tem seis versos. Septilha, quando a estrofe tem sete versos. Ou décima, quando a estrofe é formada por dez versos. Além disso, os cordéis apresentam a presença da rima, que aí tem uma identidade de som na terminação das palavras, né? A combinação, principalmente na finalização de algumas palavras, quando a gente observa o som, quando a gente escuta o som. Além da rima, o cordel vai obedecer a uma métrica, e é importante sempre metrificar os versos. E existem aí os versos heptassílabos, com sete sílabas poéticas, ou então decassílabos, dez sílabas poéticas. E aí isso é bem importante na construção do cordel. Além da rima, que vai oferecer ritmo, musicalidade, a métrica. O que são esses versos aí, né? O que são esses versos heptassílabos ou decassílabos?
São versos aí onde a organização das palavras, né, juntando todas as sílabas das palavras presentes nos versos, você conta aí 7 sílabas ou 10 sílabas em cada verso. E aí você vai começar a escrever o que vier na sua mente. Aí você não vai perder tempo, não vai perder a inspiração. Então, quando terminar, é hora de lapidar o texto. O que é lapidar? É observar as melhorias que podem ser feitas aí na construção do texto. Rever a métrica, consertar alguma rima que não ficou boa ou que está pobre, acrescentar ou retirar alguma informação ou verso. E aí você pode solicitar uma correção linguística ou ortográfica. Pode mostrar para sua professora ou professor, para alguém da sua casa, pedir ajuda, né? Ler, observar a correção oral e também escrita para quem você tiver a oportunidade. E aí, depois disso tudo, você pode, né, divulgar o seu cordel, fazer um vídeo, né? Postar aí, de repente, no YouTube, na internet, nas suas redes sociais ou no grupo da escola, fazer a leitura na sala de aula e fazer com que essa construção tão interessante, tão boa, que mostra tanto da cultura nordestina, possa ser conhecida aí por quem está ao seu redor. Então, para lhe ajudar, né, a compreender mais sobre o cordel, eu trouxe um texto aqui de literatura de cordel que está relacionado ao lugar onde você mora, que traz como tema o lugar onde você mora. Então, olhem só. O lugar onde moro. O planeta onde eu moro, se não estivesse poluído, eu faria um desenho, um papel bem colorido. No país onde eu moro, tem todo tipo de gente. Tem bonito, tem feio, tem triste e contente. Na cidade onde eu moro, muitos anos antes, saíram daqui muitos bandeirantes. O município onde eu moro é bem pequenininho, mas eu cuido dele com muito carinho. O bairro onde eu moro tem 4 docerias, nenhum supermercado e nenhuma padaria. A rua onde eu moro é calma e serena, onde mora uma mulher que se chama Helena. Na viela onde eu moro, subo as escadarias para poder chegar em lojas e docerias. A casa onde eu moro fica no fim da viela. É muito pequenininha, mas eu gosto muito dela. E aí, a escritora dessa literatura de cordel, né, foi aí uma jovem chamada Paula Caldas, que vai retratando desde o planeta até chegar na sua casa, enfatizando justamente o local de sua moradia. E aí, para dar continuidade, né, para finalizar, a gente vai assistir agora essa apresentação de cordel, trazendo aí o cordel contando feira, né, uma literatura de cordel, já que a gente está falando sobre cordel relacionado ao lugar onde eu moro, a gente vai ouvir agora um cordel que fala de Feira de Santana. Então vamos ao vídeo, né, de olho no vídeo. Santana, dois olhos d'água, princesa do sertão, por onde o amor passa e deixa assim o coração. Uma cidade formosa, quero lhes apresentar. O que há de mais bacana que existe num só lugar? Nossa Feira de Santana, a todos vou demonstrar. Cada canto da cidade revela em si uma história, daquela que com carinho preservamos na memória. Uma fazenda é o começo de uma bela trajetória. Lá na fazenda Olhos d'Água, uma porteira se abriu. E com o passar dos tempos, uma feira lhe surgiu. Da feirinha, um arraial, com mudanças nota mil. E do comércio amador surgiram os atuais. Das grandes redes de lojas, preços excepcionais. Quem faz compra nesta feira não se esquecerá jamais. No
No artesanato local, grande é a sua produção. É importante destacar o trabalho do artesão, que cria contando a vida de nossa população. Temos festas religiosas, também temos as profanas. Festas que duram um dia, outras finais de semana. No percurso das viagens, tragam suas caravanas. O resgate do folclore na cultura de cordel é um sonho muito antigo do poeta Menestrel, que busca sempre nas artes seguir sempre. Vou saudar os cordelistas, gente de grande valor, a voz do povo sofrido, o conto do sonhador. Para eles, batam palmas e que nunca lhes falte leitura. Ruas, praças e avenidas, gente de qualquer lugar, é a mistura deste povo para outro povo formar. É a arte de viver e aos experiências encantar. Sigo então o bom conselho para a cultura encontrar. Os museus e casarões vale a pena visitar, pois feira tem seus encantos, vale a pena procurar. Feira está localizada bem ao leste da Bahia, entre muitos municípios e cidades, quem diria? Com lugares muito quentes e outros frios todo dia. Conhecer onde vivemos é deveras importante. Olhando sempre ao redor, pode ser interessante. Viva em Feira de Santana, essa cidade elegante. Pronto, né? Observando aí toda a estrutura, a organização, as dicas de como escrever esse gênero textual popular, tão interessante, tão importante para a divulgação da cultura nordestina. Agora é com você. Observando principalmente toda a beleza, né, toda a história e a cultura de Feira de Santana, trazida aí por esse que é um bem, que é um patrimônio cultural da nossa cidade. Aí você agora vai observar tudo, todas as informações, as orientações que a Pró passou nesta videoaula, né, já que você aprendeu aí sobre a origem e importância da literatura de cordel, também apreciou toda a sua beleza e valor cultural. Agora chegou a hora de você produzir um cordel. E a intenção aqui é que esse cordel seja um cordel representando o seu lugar de vivência, né? O lugar onde você mora. A Pró se despede aqui, tá certo? E a gente se encontra na próxima aula. De olho aí na atividade que a sua própria professora preparou. Tchau, tchau.